Letra A, vamos começar. Alô, por favor, Ana Maria está? Ela saiu com o namorado, quer deixar recado? Não, obrigado, deixa pra lá. Letra B, vou ligar pra essa Bianca. Tem cara de carranca, mas dá pra dar o bote. Desligou na minha cara, que tristeza. Chamei ela de princesa, ela pensou que fosse trote. Que se dane, é até melhor assim. Eu vou ligar pra Dani, que ela é gamadinha em mim. Oi, Danizinha, lembra do animal? Não conheço ninguém com esse nome, tchau. Deve estar com amnésia, vou pra letra E. 2 bola gato, 69 bola 7. É a bola da vez, Elizabeth. Dizem as más línguas que ela é boa de... Alô? Alô, a Beth está? Tá, mas não pode falar. Ela tá de boca cheia, eu tô comendo, rapá. Que azar, liguei na hora errada. A hora da refeição é uma hora sagrada. Meu caderninho de telefone parece um cardápio. Faz um tempo que eu não como nada.